Salve, salve, heróis, Dom Leão mais uma vez, canal Kingdom, e dessa vez trazendo pra vocês um videozinho curto. Faz tempo que eu não trago vídeo aqui pra vocês. Hoje estamos aí com Donzela, ela que se aposentou hoje, gente. Donzela se aposentou, não vai mais farmar em mapa, porque os itens que ela tem farmado não tem me rendido tanta grana. Por exemplo, o Ice Cube. Eu tava no Crystal Bone, que baixou o preço pra cacete, tá mais barato que o SQ. E aí eu realmente mudei pro Ice Cube, mas ainda assim o ganho financeiro tá muito baixo. Então ela se aposentou e a partir de hoje ela vai se dedicar única e exclusivamente a curtir a aposentadoria dela, botando pets pra trabalhar no lugar dela, né? Então eu simplesmente botei ela no level 110, completei isso aqui agora, né? E com isso, liberei aqui a Missy Forest. Com a Missy Forest, finalmente eu vou poder ficar fazendo farms todo dia com ela. Então, como é que vai funcionar nessa aposentadoria dela? Vamos aqui na casa para que vocês possam observar como é que vai funcionar a dinâmica durante a aposentadoria. Entra em casa, garoto. Vai em casa. A gente tem que tirar um pet de lá que tava lá pra ganhar um pouquinho de nível, tentando chegar perto dos 120, mas não conseguiu. Que é a Ubiune. E assim. Opa, desculpa essa moto passando aí, fazendo barulho ao fundo. É que eu tô na rua. Ó, safado. Já chegou dormindo em casa. Tá com sono? Tá com sono, donzela? Acabou de se aposentar, já tá com sono, cansada. Bem, vamos tirar o Beone aqui e vamos botar o porquinho aqui, porquinho para ganhar XP. Beleza. Então agora com o Beone já liberada, a gente vem aqui no livro dos pets. E Miss Forest, ele já ocupa dois, ela já ocupa mais um, e eu boto o Petite para me dar mais chance de conseguir um baú a mais. E com isso, a donzela vai ficar fazendo somente isso a partir de hoje, todo dia, não upará mais em mapa. Eu espero que ela curta a aposentadoria, curta bem a aposentadoria dela, explore bem os pets para conseguir fazer um dinheiro bacana, já que em mapa tu vai começando a ficar bem limitado o farm com ela. Com isso eu posso ganhar um pouco mais de itens valiosos ali em Niflheim, né? Então era só para trazer isso para vocês. Eu aposentei donzela, então agora só os dons leões que estão em atividade, né? E ela vai ficar farmando aí com os pets. Enquanto isso, os dois Tom Leon ficam upando de boa. Esse foi o último dia que ela upou para pegar o nível 110. E aí, tô vendendo os itenzinhos aqui ainda para completar. Ah, já que eu dropei item, a gente vende os itens, certo? Então é isso, galera. Hoje mais tarde tem livezinha lá na Twitch. Espero ver vocês por lá. Valeu aí. Abraço a todos. E eu fui. Tchau.